Alô, seja bem-vindo mais uma vez ao canal O Sabor na Cozinha por Márcio Azevedo. O prato de hoje é ostra gratinada. Ostra produzida no Ribeirão da Ilha, Florianópolis, Santa Catarina. Por falar nisso, Santa Catarina é o maior produtor de ostra do Brasil e ostra com altíssima qualidade. E essa veio do fornecedor Peixaria do Chico, ali da entrada de Santo Antônio de Lisboa, do meu amigo querido Edinho. Um abraço, Edinho! E para fazer esse prato, eu vou dividir em duas etapas. Primeiro, o creme de queijo. Vou utilizar o leite, gorgonzola, mozzarella, queijo cremoso, o parmesão por cima. Você pode utilizar qualquer queijo, desde que derreta. Então vamos fazer o creme. Para fazer o creme, você até pode utilizar dois garfos para mexer, para dissolver bem o trigo. Mas um fouet é muito mais prático e você encontra na Amazon. É só clicar no link. Clica no link que você vai ser direcionado para lá e, comprando na Amazon, ajuda o canal. Então vamos deixar de lero lero e vamos para o creme. Panela no fogo, manteiga. Esse aqui é opcional, dentinho de alho picado. Vou deixar a manteiga derreter junto com o alho aqui. Colocamos a farinha de trigo. Esse processo é importante, né? Você coloque o trigo e ele vai pegar um calor aqui junto com a manteiga, para no final do seu creme não ter aquele gosto residual do trigo. Quanto mais você deixar no fogo, mais amendoado, vamos dizer assim, ele vai ficar. Acrescentamos o leite e mexemos vigorosamente. Durante o processo do creme de queijo, você tem que estar sempre mexendo para não embolar, para dissolver bem o trigo, para ficar um creme liso. Pimenta branca moída na hora, aqui é opcional, né? E continuamos mexendo. Ele já começa a engrossar, né? Deixa ferver por 2, 3 minutos para ajudar a cozinhar o trigo. Não coloquei sal, porque o gorgonzola tem sal, mussarela, queijo cremoso. Então só no final que eu ajusto o sal. Acrescento ou não. Chegou a hora de acrescentar os queijos. Primeiro, mussarela. Eu desliguei a panela para não queimar, né? Para não queimar o queijo. Dá tempo de você pegar outra vasilha. Tá o queijinho gorgonzola. Pode ligar um pouquinho para dar temperatura no creme, para ajudar a dissolver o queijo. Queijo mussarela derretido, gorgonzola também. Ah, chegando no ponto que eu desejo. E, por último, acrescentamos o queijo cremoso. Creme pronto. Agora, desligar o fogo e deixar esfriar. Segundo passo é colocar, dar um susto. A gente fala aqui, costuma dizer o manezinho, que é dar um susto na ostra. É você colocar numa panela com um pouquinho de água no fundo e deixar no fogo por aproximadamente aí 5 minutos. É que nesse processo e nesse tempo a ostra abre e aí você consegue manuseá-la. O importante é quando você for colocar na panela e botar a parte côncava para o fundo da panela. Aí coloca um pouco de água só, não precisa cobrir a ostra, é um fundo para não queimar a panela. Deu! E agora, fogo, 5 minutos. 5 minutos foram suficientes a partir do momento da fervura para abrir a ostra. Tá? O que que você vai fazer? Você vai separar a ostra da casca. Separei para, na hora de você saborear ela gratinada, não ter aquela dificuldade para tirar da concha. Eu vou fazer uma cama de espinafre, claro que é opcional, antes de passar o creme. E esse espinafre aqui é orgânico, veio do vendo verdes orgânicos na SC
401, direto do campo. É simples. Puxou a ostra, colocou uma folhinha de espinafre higienizada e depois o creme por cima. Todas as ostras com a cama de espinafre. Agora vamos acrescentar o creme de queijo. Creme praticamente frio, ele não pode ser colocado quente, né? Senão você vai estragar o produto. Simples, com a colher, preencha o espaço da concha. E queijinho parmesão ralado. Não tem mistério. Aparentemente difícil, mas sem nenhum segredo. O importante, assim você vai fazer com todas as ostras, o importante é que esse produto você deve colocar numa forma, num pirex, passar o plástico filme e levar ao congelador. Você vai congelar separadamente, uma a uma. E, olha, lhe garanto 6 meses de congelador. Fácil, prático, você tira a quantidade desejada, aquece o forno e gratina. Uma delícia! E vamos continuando aí, preenchendo todas essas maravilhas produzidas em Santa Catarina. Todas preenchidas com queijo parmesão por cima. Agora você vai colocar numa forma, pirex, de novo, repito, plástico filme, congelador. Aí você vai dizer, bom, não vai ter a hora da degustação, a hora mais difícil? Vai ter. Agora eu peço uma coisa para você, vai lá dar um like, comente nossos vídeos, inscreva-se, assim ajuda muito o canal, é muito importante para nós. Feito? Então tá lá. Vou tirar do congelador, levar para gratinar e depois eu venho participar daquela hora mais difícil, a hora da degustação. O cinegrafista falou o seguinte, mostra a ostra congelada, o público precisa saber. Pronto, ostra congelada, a grande vantagem é que você agora pode colocar dentro do saco, fechar e ter um produto até 6 meses. 20 minutos no forno, 200 graus, aí depende do seu forno, é o tempo de gratinar, deixar com essa cor divina. E agora vou fazer esse esforço de degustá-la. Vamos lá. Eu vou confessar para os senhores que o cinegrafista, pela primeira vez, degustou antes de mim. Então, já me deu o parecer de que está maravilhosa. E pela primeira vez também, vou dar razão para ele, porque tá boa. Muito bom. É isso aí. Saúde, à vida, aos prazeres da vida. Até a próxima.